vlog, amiga. Eu comecei esse vlog. Não sei se eu comecei te explicando, não sei se eu comecei contando a história. Eu não sei se eu comecei só mostrando as coisas na loja. Mas estou aqui para finalizar, para te mostrar as minhas comprinhas da loja Narciso. Eu fui no começo desse vlog no Shopping Jockey. A Narciso Enxovais, ela está no Ceará, no Nordeste, em Fortaleza, no Maracanaú. Tem ela em todo canto. Eu tô brincando, mas tem ela em muitos lugares do Brasil, no Nordeste todo. E eu fui na do Norte Shopping, Jockey, que foi o começo do vlog, e fui também na da Parangaba, que também é dentro do shopping. E as comprinhas que eu trouxe foi na loja do shopping da Parangaba. Peraí, já volto. Pronto, voltei. Porque enquanto estou aqui gravando, rapidinho, o Zaya está calculando o frete de encomenda. Deixa eu mostrar rapidinho para eu poder finalizar o vlog e começar a costurar. Hoje é sábado. E hoje eu fui na Parangaba, né? Eu fui ontem e hoje, foi uma ação de 2 dias que a gente fez nessa loja da Parangaba. Eu e várias amigas, vou deixar aqui uma fotinha das meninas para você conhecer elas. Eu não consigo postar aqui os arrobas de todas elas, porque são muitas meninas. Mas lá no meu Instagram, sempre que eu posto stories, eu marco cada uma delas. Então, se você não me segue no Instagram, vai lá seguir para você conhecer a equipe das influências digitais da loja Narciso Enxovais. Vamos lá. Vou mostrar as coisinhas que eu trouxe hoje. Eu trouxe o que eu tava precisando. Fazia tempo que eu precisava. E eu hoje trouxe pra colocar no cantinho, pra usar e pra recomendar pra você também, tá certo? Como eu falei, né, no início do vlog, eu acho, ou vou falar agora. Eu digo não acho, eu acho porque como eu tô muito ocupada, muita correria, eu acabo não conseguindo gravar pautado, né? Um por um, por um, por um. Porque eu tô gravando e tô trabalhando e vou na loja, faço comida, cuido dos meninos, cuido da casa, é muita coisa. E eu quero gravar pra você, eu gosto de gravar pra você. Então eu faço, talvez não esteja perfeito, mas eu estou fazendo um pouquinho, né, pra conseguir conciliar as coisas. Eu vou terminar aqui correndo e vou começar a costurar. Mas vai dar certo. Está dando certo, né? Tá dando tudo certo. Mas vai dar certo melhor ainda. Eu vou me organizar um pouco mais a partir de janeiro, né? Porque dezembro tem sido bem corrido, graças a Deus. Mas o importante é estar com saúde, organizar as encomendas, fazer as idas na loja. E eu vou conseguindo, né, endireitar aqui o canal, porque é muita coisa para uma carinha só. Vai dar certo. Então, eu trouxe lá da loja da Narciso esse negócio aqui, ó, que eu vou te mostrar na minha pia quando eu for arrumar em outro vlog. Tava precisando demais, eu tava sem há muito tempo. E eu trouxe esse aqui, ele é bem quadradinho, ó, bem. Ixi, que foi isso? Tá meio sujinho aqui. Ele, assim, é bem, bem, como é que eu posso dizer? Ele é bem quadradinho, assim, é bem. Ocupa menos espaço, né, por ser quadrado. Aí aqui dá pra colocar o sabão aqui dentro, ó. Tem uma tampinha para colocar o sabão. Aí dá para colocar a esponja e um paninho. Igual aqui da foto, ó. Aqui da foto. Aí esse meu aqui foi R$29,99, foi R$ 30, ó. Ah, dá para colocar até a pazinha, legal. Quando eu tenho que comprar a pazinha, a minha pazinha tá velha, mas aí uma próxima vez vou comprar branquinha também para combinar, né? Então, essa foi a minha primeira comprinha. Aí eu comprei esse aqui que eu tava precisando também, que é de colocar o queijo e presunto. Esse aqui tava na promoção. Esse valor aqui não foi o valor verdadeiro, então não vou dizer o valor. Aqui foi o queijo, é o queijo e presunto que eu vou colocar. Só tinha essa cozinha. Aí eu trouxe essa daqui mesmo. Aí eu comprei o que mais? Comprei esse conjuntinho aqui, ó. Que é de garfo, colher. As minhas já estavam tudo feinhas já. 16 peças. Esse aqui, ó, tá aqui R$ 25, mas tava na promoção, tava de R$ 15. Aí eu trouxe esse aqui também, vem 16 talheres, né, como eu já falei. E trouxe esse negócio aqui, era meu sonho. Faz tempo que eu queria um negócio desse. Olha só que legal. É uma travessa refratária. Olha só como é linda. Ah, eu tava desejando um negócio desse. Dá pra fazer coisa pra colocar no micro-ondas, dá pra fazer um brownie menor, dá pra fazer um mousse, né? Aquele mousse que a gente mistura o creme de leite, o leite condensado e o kuisuki, que fica bem pouquinho, né? Não fica muita coisa. Aí esse negocinho aqui é bom porque tem até tampinha, ó. Ó,
a tampinha. Aí fica bem, bem bonitinho assim na geladeira. Eu amei, amei demais isso aqui. Faz tempo que eu queria e agora deu certo. As coisas chegam no tempo certo, né? E trouxe também uma colcha, né? Outra colcha pra minha cama, que eu tô usando só essa daqui, ó, que é da Narcisa também. Que ela é de um lado é lilás, do outro é florida. Aí eu comprei essa daqui, ó, essa aqui tava de promoção, 10 reais, 10 reais, acredita? Ó, ela é bem bonitinha, florida, ó. Tem umas florzinhas, aí tem, good day. O que que é good day, tu sabe? Good day. Eu acho que é bom dia, né? Good day. Boa noite, good day. O que que é good day? Eu não sei. Sei não, amiga, mas deve ser coisa boa, né? Tomara que seja coisa boa. Se não for coisa boa. Tão bonitinho, mulher. Tomara que seja coisa boa. Good day. Então, amiga, essas foram minhas comprinhas da Narcísio. Foi uma semana muito intensa, uma semana, assim, muito, muito alegrada. É um momento que a gente sai de casa, que eu saio de casa, né? Que eu encontro com minhas colegas, amigas, que também trabalham com divulgação. Assim, essa oportunidade que a Narcísio tem nos dado, ela não é só importante pra divulgação, mas importante pra gente como pessoa. Porque a gente que é dona de casa, a gente fica o tempo todo dentro de casa. É o tempo todo com o nosso marido, com os nossos filhos. E muitas vezes as nossas amigas são vocês que estão aqui do outro lado. E a gente não tem o contato físico, né? O tocar, o conversar pessoalmente, o pegar na mão. E assim, estar indo para Narcísio não é só um trabalho, sabe? É um prazer. Porque a gente tem contato com outras meninas, com outras experiências, a gente conversa, troca assunto, e uma conta uma coisa, outra conta outra coisa, a gente sorri, se abraça, se alegra, e também se preocupa umas com as outras, né, como é que tu tá, como é que tá as crianças, como é que tá os meninos, e assim, pra mim tem sido muito precioso esse momento, assim, eu sou muito grata ao Senhor, vou fazer um vídeo só sobre isso, daqui pro final do ano. Mas já quero finalizar aqui dizendo que, assim, fiquei muito feliz. Encontrei mais uma vez, né, com a Kélvia, que é uma amiga que eu conheci através do Instagram. E também encontrei com a Clau. A Claudiane é uma amiga também do Instagram, que a gente só se conhecia pessoalmente uma vez, a gente se viu. E a gente se reencontrou esses dois dias na Parangaba. E foi, assim, maravilhoso. É um prazer poder compartilhar com você. É, a Narcisa Enxovais é uma loja completa, tem tudo pra casa, tudo, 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 tudo. Coxa de cama, panela, travesseiro, o que mais? Tem tudo. O que você procurar, lá você vai encontrar, na Narcisa Enxovais. E eu tenho a alegria de dizer que sou influência digital da Narcisa Enxovais. Olha só que bênção. É, eu tô muito feliz, muito grata ao Senhor pela vida do meu esposo. Se não fosse daí, eu não daria conta de ir. Porque ele tá sempre comigo, me ajudando com os meninos, com a casa. Sou grata, Senhor, pela vida do Berg e da Bela, né? Que são os meus filhos mais velhos, que têm me ajudado, me dado força. Me ajudado com o irmão caçulo, né? Que é o Luigi. E assim, eu só tenho motivos pra agradecer a Deus, né? A primeira visita da outra vez houve uns contratempos, umas chateações. Mas assim, a gente só vive a vitória se a gente conseguir ultrapassar a luta. E não há vitória sem luta. Tava conversando com o Isaías esses dias sobre a Terra Prometida, né? A Terra Prometida, para que o povo passasse até a Terra Prometida, houve um período de teste, né? Houve um momento ali de aprendizado. E o povo só chegou na Terra Prometida quando Deus viu que eles estavam preparados. Nem todos que estão no deserto chegam à Terra Prometida. Porque muitos desistem no meio do caminho, muitos murmuram, muitos se perdem, muitos reclamam, muitos esquecem de Deus. Mas se a gente for perseverante, na hora da luta, na hora da prova, no deserto, o Senhor tem preparado para nós algo muito especial. Bem sei eu os planos que tenho sobre vós. Planos de bem, de fazer você prosperar. Planos de paz. E a palavra de Deus que diz que Ele tem bons planos para fazer na nossa vida. Então, quanto mais a gente agradece, engole o choro, né? E passa pela dificuldade. Lá na frente tem uma vitória chegando pra nossa vida, pra nossa família. Então, eu tô muito feliz, muito grata ao Senhor pela oportunidade. E sou grata ao Senhor pela sua vida, né? Que se não fosse as minhas amigas, não teria porquê eu não seria influenciadora se não tivesse pessoas do meu lado, né? Eu só estou aqui porque Deus colocou você na minha vida. E é isso que me dá, assim, um ânimo pra continuar. Sempre que eu gravo, eu tô gravando pra você, pra compartilhar com você. Então, minha amiga, muito obrigada por estar aqui. Que Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Cuida! Gratidão gera
Milagres. Vai te renovar, basta você crer e o teu milagre chegará. Chuva de milagres, chuva de poder. Clame ao Deus do fogo e ele vai te responder. Vai te renovar, vai restituir. O Deus do milagre já está aqui. Vai te renovar, basta você crer e o teu milagre chegará. Chuva de milagres, chuva de poder. Clame ao Deus do fogo e ele vai te responder. Vai te renovar, vai restituir.